Ontem, hoje e sempre. Apoio Cultural. Produtos Fortaleza. O mesmo sabor em novas embalagens. Mais um Ontem, Hoje e Sempre, contando com apoio cultural da Fábrica Fortaleza, que tem os produtos mais gostosos para a sua mesa. Bom, Gleidson, você sabe, você deve ter tomado conhecimento, que o prêmio de quinta-feira da loteria, aliás, da Mega Sena, de 210 milhões, saiu para a metade do prêmio, saiu para, uma saiu para Rio Branco e a outra para Fortaleza. Portanto, foram 105 milhões e qualquer coisa. O que, é que você faria com esse dinheiro todo? Augusto, naturalmente eu tiraria um ano sabático. Eu acho que eu já dei a minha contribuição como servidor público e ia procurar descansar um pouco, viajar, organizar as finanças, aplicar esse dinheiro da melhor forma possível e conhecer outras pessoas, conhecer o mundo e, enfim, ter uma melhor qualidade de vida. Eu acho que isso está de bom tamanho para quem ganhou a Mega Sena. E você, Marisa, você voltaria para Portugal? Ah, de modo nenhum, Augusto. Eu fiz uma pequena viagem essas duas últimas semanas. Eu digo, eu conheceria cada recanto do Ceará. E você que está vendo a gente aí, vem para cá. Você não vai perder lugar. Eu, se tirasse 100 milhões na loteria, podia botar o convite de enterro. Porque só o susto. Não é pelo dinheiro, não. É pelo dinheiro. Não e é a viagem pelo dinheiro, navio? É pelo real. A viagem de navio, eles iam fazer? Hein? Viajar de navio? Claro, eu ia viver viajando de navio. E em cada porto, como cada marinheiro, uma mulher. Bom, mas vamos lá. É de brincadeira, para a gente continuar nesse 2020 realmente com muita alegria. Bom, vamos ouvir o melhor da seresta da música popular brasileira de outrora. O nosso convidado de hoje é o Luizinho Lua. E ele promete interpretar as canções que nos dão saudade de um bom tempo. A lua dele é lua cheia, né, compadre? Lua cheia, todo com certeza. Tempo cheia, né? Oh. Ok. Então vamos ouvir uma música que faz sucesso onde for cantada. De Carlos Cola, Eduardo Lages, Etiquetas. Grande regional. Vem, me faz feliz por um momento apenas. Fala de amor, das coisas mais amenas. E diz que eu sou o bem da sua vida. Vem, mente pra mim, mas diz coisas bonitas. Fala de tudo aquilo em que acreditas. Me faz sonhar ouvindo a tua voz. Vem viver comigo as horas mais serenas. Fazer poesia ou coisas obscenas. Pra me beijar ou me agredir, estou aqui. Vem, porque a saudade amarga em minha boca. Na solidão da cama, ânsia louca. Me desespere, eu não posso dormir. Vem, me afasta do meu rosto que eu mereço. Arranca as etiquetas, rasgue o preço. Mas vem por Deus pra me fazer feliz. Thank you.
vem viver comigo as horas mais serenas, fazer poesia ou coisas obscenas, pra me beijar ou me agredir, estou aqui. Vem, porque a saudade amarga em minha boca, na solidão da cama, ânsia louca, me desespere, eu não posso dormir. Vem e afasta do meu rosto que eu mereço, arranca as etiquetas, rasgue o preço, mas vem por Deus pra me fazer feliz, feliz. Luizinho, pode colocar a etiqueta aí na sua camisa. No currículo, né? Como grande cantor. Muito obrigado. Você é muito obrigado. Uma voz espetacular. Muito obrigado. Muito é um obrigado. Grande cantor, indiscutivelmente. 1,74m. Grande. É. Grande cantor, 1,74m. Não, você é um grande cantor, uma grande voz. Muito obrigado. Pô, etiqueta. Muito obrigado. Vindo de você é maravilhoso. Não, vindo esse elogio de você é maravilhoso. O que é? Senhor? Uma palavrinha. Pode dar uma palavrinha. Microfone aí pro baixinho. Agradecer a você pela força que nos deu, pelo seu comentário a respeito da nossa regional. Que foi que eu disse? Quem é que não canta com o regional desse regional aqui? Pelo é amor de bom. Deus, já conheço. Regional aqui, é muito bom, aqui pelo amor de Deus. Claro, aqui dispensa comentários. Pois é, foi eu quem ensinou, né? Ah, tá certo. Bom, agora nós vamos relembrar uma figura muito simpática que fez muito sucesso por esse Nordeste, pelo Brasil inteiro, chamado Valdique Soriano. O Luizinho vai cantar do Valdique, Tortura de Amor. Que a noite está calma e que a minha alma esperava por ti, apareceste afinal, torturando este ser que te adora. Volta, fica comigo só mais uma noite. Quero viver junto a ti. Volta, meu amor, fica comigo, não me despreze. A noite é nossa e o meu amor pertence a ti. Hoje eu quero paz, quero ternura em nossas vidas, quero viver por toda a vida pensando em ti. Comigo só mais uma noite, quero viver junto a ti. Volta, meu amor, fica comigo, não me despreze. A noite é nossa e o meu amor pertence a ti. Eu quero paz, quero ternura.
vida em nossas vidas. Quero viver por toda a vida pensando em ti, pensando em ti. Decididamente, pode pôr na lapela a etiqueta. Obrigado. Vou mandar preparar a etiqueta para você. Agora, outro também sucesso da música popular brasileira, do Moacir Franco, Eu Nunca Mais Vou Te Esquecer. Nunca. Nunca, jamais. Se eu tivesse um coração que dei, tivesse ainda ilusão, não sei. Coragem pra recomeçar no amor. Bobagem, pois amor assim, só um. Agora é vida sem razão, porque tentando orar, eu só rezei você. Eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Porque tentando orar, eu só rezei você. A tua ausência mais e mais me invade. Pedi o amor e devolver. Te esquecer, eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Eu nunca mais vou te esquecer, eu nunca mais vou te esquecer. Meu amor.
Gil, eu quero agradecer a você. Volte sempre. Você andava muito obrigado, desaparecido. Muito obrigado. Grande Regional mais uma vez. O Regional está aí. Vou levá-los comigo, viu? Não esquenta não, vou levar comigo para fazer um pode show levar, por aí. Pode levar. Me leve também. Obrigado, Luizinho. Não vou tirar do programa não, a gente vai fazer uns freelance aí, né? Claro. Rapaz, é uma maravilha. Um grande abraço. Obrigado a todos, muito boa noite. Sorte, muito saúde, obrigado, paz. Cíntia, beijo. Bom, não está fácil escolher a melhor canção hoje, eu reconheço. Etiquetas, Tortura de Amor, e Eu Nunca Mais Vou Te Esquecer. E eu vou de Torturas de Amor. É uma bela canção. Você gosta da tortura do amor? É, amor só serve com tortura. Mas quando é bem torturado mesmo. É uma tortura, um amor bem torturado é bom, né? É que é bom, não? É bom demais. Ave Maria. E você, Marisa? Hoje à noite teve um perfume especial. Tivemos uma noite especial mesmo. Foi, né? Quando entra, Eu Nunca Mais Vou Te Esquecer, de Moacir Franco, é muito difícil que alguma outra canção sobressaia. Então eu vou como Eu Nunca Mais Vou Te Esquecer. Você nunca mais vai te esquecer. Meu amor. Meu amor, é. Bom, eu acho que dá. Vamos ouvir o regional um pouquinho só. Vamos lá. Qual é? Perigoso, olha aí o perigoso. Faz tempo que você foi perigoso. Do Ernesto Nazaré, vamos lá. Lembrar vocês o nosso WhatsApp. Qualquer recadinho que você queira mandar, uma crítica, um elogio, enfim, qualquer coisa que você queira acrescentar ao programa, no 99944-1848. Repetindo, 85, que é o prefixo, 99944-1848. Bom, meus amigos, por hoje chega. Vamos encerrando o programa nesta noite. Né? Chega por causa do horário, né? Nós vamos encerrar, agradecer a sua atenção, a bondade da sua audição, que é sempre muito rica para nós. Obrigado, Regional, que eu estava afinado, o velhinho hoje estava... Foi o que ele viu. Ah, eu sei o que é. É dito pagamento. Bom, vamos então agradecer o pessoal do júri, ao Gleidson e à Marisa, aos parceiros do programa, Fábrica Fortaleza, há 65 anos, distribuindo, vendendo os melhores produtos em massas alimentícias e em biscoitos. Um grande abraço. Veja no sábado a reprise e esteja sempre conosco. Por hoje, tchau, tchau, tchau. O macarrão mais soltinho, o cracker mais tostadinho e a torrada mais crocante estão de roupa nova. Produtos Fortaleza, o mesmo sabor em novas embalagens. Conheça no mercado mais próximo. Ontem, hoje e sempre. Apoio Cultural. Produtos Fortaleza, o mesmo sabor em novas embalagens.